Lindsay. Como é que é, rapaziada? Eu vim aqui mesmo só para dar um aviso àquele verdadeiro ator de novelas. Que é assim, ele deu-me 13 mil euros, sim senhor, mas o acordo foi 2.500 euros por cada milhão. O som fazia os 13 mil euros em 5 milhões, o som já tem 15. Meu, família, eu acho uma piada do caralho. Ficam-se aí a queixar, então eu dou-lhe 13 mil euros, estás a perceber? O som, o YouTube pagava de uma forma, paga de outra. O som no total fez 7 ou 8 mil euros, eu dou-lhe 13 mil. Não fiquei com um cêntimo da net e o homem ainda fala. Mas já, o ator deu mesmo essa guita. Mas é assim, não foi da maneira que vocês estão a pensar. O som saiu para a net e só passado 7 meses é que ele veio ter comigo. Andou a fugir esse tempo todo. E quando veio falar comigo, veio com a desculpa que não sabia o que é que ia me dizer. E eu só tenho uma pergunta para vos fazer mesmo. Se eu tenho o som mais ouvido em Portugal, eu e ele, com o Buflama, não, é mentira ou não? Como é que só pisei em 3 palcos com ele? Expliquem-me. E família, só para acabar, porque eu não costumo o prato onde como, que isto é mesmo assim, eu vou dizer só para terminar a dica. Ele fala que deu 3 concertos comigo sem lhe pagar, é mentira. Todos os concertos que eu fui, muito ou pouco eu paguei. E eu não tenho culpa dos promotores contratarem a mim, não contratarem o gajo. Ora aí, tu estás fixe da cabeça, ok? Tu não estás a bater bem? Tu pagaste-me o quê, otário do caralho? Eu estive em concertos contigo e tu não me pagaste. Tu andaste-me a dar o dinheiro dos 13 mil euros do som do Cabo Flamana, otário do caralho. Tu que é que tu me pagaste, mentiroso de merda? Marém, como é que tu tens coragem? Como é que tu tens coragem de dizer essas coisas e mentir e acreditar nas tuas próprias mentiras, caralho? Hã? Foda-se, como é que tu estás a dizer que os promotores não me chamam? Eu só não piso em palcos contigo porque tu não queres. Andas a fugir, cara. Mais burros mesmo, nós vamos dar a última explicação. E assim, é como um gajo ter um chapéu à venda e vocês compram. E depois de comprarem, vou-vos dizer que o preço é diferente. Basicamente foi isso que ele fez. O som saiu para o canal dele com um acordo. Ele não cumpriu. Eu sempre te disse, e volto a dizer, vocês nunca vão ver um som meu no canal de outra pessoa. Se saiu no canal do Peruca, foi por um motivo. E o Manjay não cumpriu. Simples, mano. Então, o som era meu. Eu tenho o som há 3 anos, caralho. Cabo Flamano. E ó, meu people. Bom dia. Acabei de acordar e... Como sinceramente, acho que Portugal já está cheio de novelas. A minha novela com Mota... Não vai acontecer. Já, só para terminar, liguei ao Mota, falámos como dois homens. Aqui não há nada de dever ou não dever. Trata-se que eu tenho gente do meu lado que é que me manda abaixo, ele tem gente do lado dele que é que me manda abaixo. Isso não vai acontecer. Peruca na estrada também. E ó, rapaziada, sem falar muito, porque um gajo não é de falar muito na net, só tenho uma cena a dizer, eu e o Peruca não temos nenhum problema para vocês, fãs e que não há problema, já? Ele já me ligou, já falámos como dois homens e as cenas vão ser resolvidas de outra maneira. É nós, sem bolachas, é nós mesmo, na casa, evitem essas cenas, falamos mesmo, está tudo discutido, está tudo falado, está tudo decidido, yeah? É nós, não se porta direito, e parem de comer pipoca, já vi filme dos outros. No rap, porque da minha forma tu não percebes. Falas da vida da rua, mas dentro da rua onde vives não tens acesso. Ainda me dizes que tens razão, a nossa amizade não tá num cifrão. Mas a confusão tá num refrão, que mudou a tua vida, não digas que não. Tiveste o que querias, tiraste o pé, e a tua conversa é só parla pé. O rap até tinha sentido, mas perdeu sentido contigo lá dentro da rua.